Bom, novamente com a série de Solo Leveling aqui. Basicamente, no último episódio, a gente conseguiu fazer a Transmutation Table aqui. Mas, infelizmente, a gente não conseguiu usar ela por conta do mod lá, daquele status lá. Então, eu tive que remover ele. Tanto é que agora eu consigo usar até itens mais fortes, né? E antes de começar o vídeo, eu já organizei bastante coisa aqui. Fiz até ferramentas novas, armadura. Tirei todos os itens do baú aqui, coloquei tudo na Transmutation Table. E basicamente nesse vídeo aqui eu tô a fim de fazer uma farm. Eu até separei já o lugar aqui pra gente fazer a farm. Vai ser nesse quadrado aqui, eu imagino. E pra isso a gente vai ter que começar mexendo no Mob Grinds, né? No caso aqui, ó, a gente vai ter que entrar nesse mod aqui. Mas o importante é que a gente já tem a Transmutation Table, que vai facilitar demais. Resumindo, a gente pode vir aqui. Deixa eu ver, pegar areia. Eu preciso de areia também, aqui. Aí, areia vou ter que esquentar, legal. Outra coisa que eu fiz foi colocar aquele datapack de status, já que não existe nenhum mod de status considerável pra colocar aqui. Então eu coloquei esse datapack mesmo, que vai ajudar bastante. A gente até tem esse negócio aqui, que é tipo um negócio de status, mas ele não é tão bom igual um status da vida mesmo. Ele aqui mais é só pra pegar skills, no caso aqui, ó, evasão. Não é literalmente pra você realmente focar em upar vida e tal. Então eu acho melhor a gente pegar aquele mod de status também. E deixa eu até upar aqui já. Aí, ó. Peguei algumas coisas novas, pelo menos. Opa, mais level. Caraca, 5 levels de uma vez? Deixa eu ver. Opa, vida. Beleza, já aqueceu o vidro aqui, vamos duplicar ele. E basicamente eu preciso de vidro para fazer esse vidro aqui, que é indestrutível tecnicamente, né? E eu vou fazer ele como parede da base. Assim não tem nenhum mob que possa destruir a base e dar problema, né? Então acho melhor fazer desse vidro aqui do que obsidian. E ele nem é caro também, eu acho. Deixa eu ver. É, ele é um pouco mais caro que o obsidian, mas dá pra gente fazer de boa aqui. Uma coisa, eu acho que eu fiz a conta errada, se pá, viu? Eu acho que vou ter que quebrar mais uma vez a parede aqui. É, vou ter que quebrar um mais fundo a parede, talvez, por conta do... Ué. Ah, ok, então, né? Mas resumindo, eu vou ter que quebrar um mais fundo porque eu fiz a conta certinha pra colocar os ventiladores aqui. Só que eu fiz a conta contando com essa parede aqui. Então eu vou ter que remover ela aqui. E daí a gente já... Começa aí. Mas antes de eu começar a remover ali a parede, eu queria avisar que o datapack de solo leveling atualizou e meio que eu perdi algumas sombras. Algumas não, bastante, né? Eu tinha muita sombra antes, mas agora eu só tenho quanta? Deixa eu puxar todos aqui. Ali tá avisando que eu tenho 12/24 de normal rank. Com certeza eu tinha mais do que 12, então sei lá, mas ok, né? A gente vai pegando, coletando mais sombras aí ao longo do caminho. Mas vamos começar então a fazer essa farm aqui. Eu acho que ela vai ser bem útil pra gente upar de level e ficar bem mais forte por conta que a gente tá muito fraco nesse negócio. Eu queria aproveitar também pra ver se não tem alguma coisa melhor pra gente fazer, tipo uma adaga ou algo do tipo. Ó, vamos ver uma adaga legal aqui. Tem essa adaga aqui, ó, que é com espada diamante e um quartzo. Eu acho que é bem interessante a gente fazer ela. Ela vai dar 8 de dano por golpe. Eu acho que vai ser interessante. Vamos ver se eu tenho quartzo aqui. Putz, eu acho que eu não tenho, né? Bora ali no Nether rapidão pra pegar esse quartzo. Vamos de level de novo. Level 14. Vou upar... Acho que vou upar... É, upei força ali. Eu acho que é melhor. Ok, então. Agora a gente já tem quartzo aqui. Deixa eu duplicar ele também. Aqui, ó. Pega quartzo. Pega duas espadas de diamante. E, se eu não me engano, era graveto, né? Exatamente. Boa. Belezinha. Agora a gente já tá com duas adagas aqui, né? Olha que da hora. A velocidade de ataque é 1.6 e não tá tão ruim, não. Será que tem como a gente encantar ela? Se não me engano, tem esses negocinhos aqui, ó. Será que isso aqui é pra encantar? Eu nunca usei. Vamos dar uma olhada. Ué, mas como que funciona isso aqui? Onde que será que a gente coloca? Ó, beleza. Vamos fazer uma bancada de ferraria aqui. Deve ser com uma bancada de ferraria que a gente consegue fazer isso. Pô, pior que não. Eu não entendi. Eu queria ver como é que faz isso. Mas pelo visto não é que não. Ou talvez seja assim, ó lá, achei. Tem como a gente colocar mais de uma coisa pra ver? Ah, eu acho que não, né? Mas tá, essa adaga tá puxando um pouco de vida agora. Tá, agora a gente tá um pouco mais tunado, eu imagino. Mas ok, deixa eu começar a expandir esse buraco aqui um a mais. E daí eu já volto pra a gente começar a construir a farm. E beleza, acabei de construir aqui. Agora só a gente colocar vidro aqui em tudo, né? Deixa eu colocar aqui já na segunda mão. Ah, acho que tá certo, né? Vamos limitar até essa parte aqui, ó. Colocar o vidro aqui. E pronto, agora já tá arrumado aqui. Vamos então fazer algumas lâmpadas de redstone ali pra gente conseguir limitar se a gente vai querer que spawne bicho ou não. Deixa eu ver como é que faz aqui. Tá, pedra luminosa. Eu acho que eu tenho, né? Glowstone, vamos craftar ela aqui, beleza. E beleza, já tá pronto aqui. Vamos lá colocar aqui em cima agora. Vai ter um, dois, três. Eu acho que dá pra gente colocar nesse bloco de cima aqui, né? Deixa eu colocar mais uma parte de vidro aqui, ó. Mais um aqui de vidro. Ih, quebrou nosso end. Vamos lá pegar mais uma. Tá, acho que duas camadas de vidro aqui e depois lâmpada tá bom, né? Deixa eu vir aqui então pegar as lâmpadas. E beleza, lâmpada pronta. Agora é só a gente abrir um buraco ali pra interligar todas elas. Deixa eu aproveitar e fazer um teste aqui. Eu tinha visto um negócio na end ali. De destruição, deixa eu dar uma olhada pra ver como é que faz isso aí. Tá, a gente precisa de picareta de diamante e um bloco de diamante.
É meio caro, viu? Tá, deixa eu pegar as duas picaretas primeiramente. A gente pega diamante aqui. Faz um bloco. Deixa eu até jogar aqui pra copiar. E preciso de vidro. Aí, foi. Deixa eu aproveitar pra copiar isso aqui. Agora a gente pega uma wand aqui. Como que a gente faz? A gente coloca no craft? É, realmente. Tá, agora como que a gente usa isso aqui? Eis a questão. Beleza, eu coloquei o núcleo de destruição aqui, mas como que funciona agora? Tô tentando entender aqui. É, eu queria entender, mas realmente não funcionou muito bem, não. É, depois a gente vê isso aí, então. Tá, bora terminar esse negócio aqui, e daí a gente já volta com a farm. E beleza, acabei de terminar aqui. Agora a gente tem o negócio automático aqui, ó. Acende e apaga. E eu acho que tá pronto agora essa parte da construção, né? Agora a gente vai ter que focar em fazer aquele negócio do ovinho lá, né? Aqui, ó, roubar uma grind. A gente vai ter que fazer isso aqui, ó. Então a gente vai precisar de fluido de XP. E a gente consegue com isso aqui. E a gente vai precisar disso aqui. Isso aqui que vai ser um pouquinho de problema pra conseguir. Na real, nem tanto assim, porque dá pra gente fazer com esse craft aqui, ó. Então bora fazer ele aqui já. Daí a gente já se livra de ter que ir pro Nether e encontrar a fortaleza. A questão é que eu não tenho MC pra isso. Então o que a gente vai ter que fazer aqui é pegar trigo. Deixa eu fazer aqui. Vamos fazer feno. Eu já peguei um pack de feno. Deixa eu pegar um pouco mais, na real. Vou pegar slab aqui, deixa eu ver se dá pra fazer com essa daqui. Ó, beleza, deu. Vou fazer vários aqui já. Ah, eu fiz 9, beleza. E agora bora ali na vila, que eu vou tentar fazer troca com village de esmeralda. Assim eu consigo pegar MC pra continuar usando a transportation table de boa. Uma coisa que dá pra fazer é esse negócio aqui pra prender o villager, né? Realmente, eu acho que é uma boa a gente fazer isso aí. É, eu acho que é uma boa mesmo. Eu vou tentar ver se tem como pegar o villager aqui primeiro. E daí a gente faz isso aí. Beleza, chegamos aqui. Agora a gente tem que achar um villager agricultor. Deixa eu ver se tem algum aqui. Esse aqui é o quê? Ah, ele nem tem profissão. Ah, dá pra pegar na mão. Vou pegar eles. Ó, esse aqui é. E é exatamente a troca que eu preciso aqui. Deixa eu pegar ele já aqui. Acorda aí, filho. Trabalhar. Deixa eu tentar pegar ele aqui também. Aí, ó, peguei ele. Vou levar a cama dele também. Vou pegar todos os villagers daqui e fazer eles trabalharem pra mim. Tá, bora pegar o último aldeão aqui. Só tem que ver onde é que ele tá. Ué, tá falando que ele tá aqui. Ah, ele tá abaixo então, né? Nossa, tem vários aldeões aqui. Tá, peguei já eles. E eu acho que não sobrou nenhum, né? Eu acabei de ver e tem um negócio bem diferente aqui. Um tal de Nightmare Stalker. É um bichão doidão, talvez. Deixa eu até invocar minhas sombras aqui já. Pois eu tô sem ferro aqui pra curar o general, mas ok. Cadê esse Nightmare Stalker aí? Ah, acho que eu achei. Ele provavelmente tá aqui, ó. Olha ele aqui. Nossa, ele me matou, cara. Ele é bem forte. Mas ok, deixa eu ver esse negócio do Easy Villager aqui. A gente precisa de ferro, redstone. É, bem fácil de fazer. A gente faz um aqui. E manda pra copiar aqui. E deixa eu ver. Vamos colocar aqui. Eu coloco o Villager Agricultor. Aí, ó. Consigo fazer trade com ele agora. Deixa eu transformar mais Villagers aqui em Agricultor. Não, não quero essa trade. Vai lá, se torna agricultor aí. Era que você foi dormir, cara. Deixa eu dormir aí, vai. É açougueiro? Da onde que tu... Ah. Entendi, de onde você tirou. Pronto, agora você não é mais açougueiro, não. Boa, isso aqui que eu quero. Agora a gente vem aqui. Pega ele. Vamos pegar mais um negocinho de village aqui. Deixa eu fazer um lugar separado aqui, na real. Eu vou deixar ele um pouco protegido. Eu vou colocar aqui embaixo, talvez, ó. Não, aqui embaixo também não, né? Calma, eu tenho uma ideia. Será que tem como... Ó, entrei aqui. Agora se eu vim e coloco ele aqui. Tá, level 16. Deixa eu upar em vida aqui. Agora se eu volto pra lá. E volto aqui de novo. Ok, eu criei uma dimensão pra gente conseguir fazer trade aqui. Cadê mais um agricultor que eu tenho aqui? Oxi, não, não, não. Beleza, agora tem um aldeão de sombra, mano. Não é isso que eu quero, mas ok. Tá, deixa eu voltar lá pra minha base, então. A gente vai ter que fazer os aldeões aqui. Senão eles vão morrer. Vai lá, vira aí, vai. Aí, ó, ó. Tá, não é isso que eu quero. Não, cara, não é pra tu virar qualquer coisa, não, mano. Vou quebrar tudo aqui que dá pra ele virar. Aí, ó, eu quero que você vire isso aqui. O que você tá trocando agora? Tá, não é isso. Tá, vou tentar transformar todos os meus villagers aqui em agricultor do tipo feno. E daí a gente já continua a fazer a farm. E pronto, agora a gente já tem todos os villagers aqui com a mesma troca. Que no caso é a troca do feno. Deixa eu até pegar um pouco de feno aqui. Aqui, tá bom. Vamos lá pro repose. Deixa eu quebrar eles aqui. E tá lá, vamos colocar todos os villagers aqui. E vamos fazer troca aqui com eles, ó. Opa, calma que eu tô sem feno. Ó, vem cá. E beleza, a gente conseguiu faturar 52 esmeraldas. Tem como fazer mais alguma coisa aqui? É, eu acho que não. Agora a gente vai ter que esperar a troca resetar aqui. Mas ok então, né? Agora a gente conseguiu bastante esmeralda. Estamos aqui com 1 milhão de MC. Agora a gente pode vir aqui fazer esse negócio que a gente precisava aqui. Que no caso é... Esse Energy Collector. Tá, deixa eu ver como é que é o craft. E beleza, fizemos um aqui. Agora a gente pega uma redstone, coloca bem aqui. E agora a gente só tem que esperar virar o Blaze Powder.
Mas enquanto isso, vamos fazendo esse negócio aqui já, ó, que é de vidro e ferro. Vamos vir aqui fazer ele. Vamos copiar também. Agora a gente precisa da barra de ferro também. Deixa eu ver se já tá pronto. Ainda não. Precisamos de funil também. Tá, calma aí que tá ficando pronto, então não vamos perder não. Aí, fez. Vamos guardar tudo isso aqui. Copia Blaze Powder. Tá, agora a gente precisa de baú. Deixa eu até quebrar esses baús aqui que eu nem tô usando mais. E beleza, acho que tá tudo pronto. A questão é que tá faltando uma coisa, que é a Enderpeel. Então a gente vai ter que dar um jeito de conseguir Enderpeel. Ah, no real dá pra fazer Enderpeel. Aí, arrumar Enderpeel. E beleza, acho que a gente já tem tudo aqui. Deixa eu ver. Ah, tá faltando isso aqui, na real. E agora eu acho que sim, vamos lá. Precisa disso, disso, disso. E barra de ferro, cadê? Agora a gente crafta esse tanque. Joga pra ela pra copiar. A gente precisa de balde também. Agora é só a gente pegar XP aqui. Tô ganhando level por perder XP, é isso mesmo? É, realmente. Legal, então, né? Calma, dependendo, isso aqui é uma farm de level infinita, cara. Calma, realmente uma farm de level infinita. Parando pra pensar, porque tem a torneira do coisa que dá pra gente usar. Deixa eu testar isso aí agora. Tem essa torneirinha que dá pra gente fazer, ó. Ferro e obsidian. Ó, craftando ela aqui. Deixa eu pegar duas aqui já. Vamos colocar agora aqui, ó. Ó, voltou o XP pra gente. Beleza, então, resumindo... Calma aí. Mano... Olha meu level subindo, cara. Que negócio OP. Resumindo, eu gasto level, upo level e... Nossa, cara. Ok, ok. Olha o quanto de nível eu subi aqui. Eu pôr um pouco mais em força. Vamos depositar o level aqui agora. Beleza, agora a gente coleta eles de novo aqui. Ih, a gente perdeu o level. Legal. Agora eu acho que eu fiz burrada. Mas deixa eu ver, ó. Mais 5 pontos. Vou colocar mais 20 em força aqui. Deixa eu pôr um pouco em defesa aqui. Mas tá, a gente perdeu um pouco de level sim. É, realmente a gente perdeu um pouco de level, mas não tem tanto problema assim. Mas ok, então. Vamos ver o que a gente precisa fazer aqui, ó. A gente precisa do quê? Osso, semente, olho de aranha. Eu acho que a gente tem tudo aqui, se pá. Deixa eu ver. Ó, olho de aranha a gente tem. Osso a gente tem. Carne podre a gente tem. Pólvora a gente tem. Acho que semente a gente não vai ter. Deixa eu ver. A gente tem semente sim também. Resumindo, só vai faltar o bode XP, né? É, realmente está faltando bode XP. Então bora dar uma farmada aqui, ó. Deixa eu pegar minhas adagas aqui já. Acho que é uma boa a gente fazer uma armadura de diamante, não? Ou será que tem uma armadura melhor aqui de outro mod? Vamos ver. Opa, na real dá pra gente fazer umas armaduras doidas aqui sim, ó. A gente precisa do quê? Magic Dust. A gente consegue fazer... É, dá pra gente fazer sim. Calma, vamos ver uma armadura boa aqui. Essa aqui dá quanto? Ponto de armadura 3, 8. Eu acho que é a mesma coisa todas, né? Então vamos ver um visual legal aqui. Tá, eu acho que eu vou fazer essa Dragon Slayer aqui, na real. É, eu vou fazer a Dragon Slayer aqui, ó. Diamante, ferro e corante preto. Eu não sei se tem um corante, deixa eu ver. Corante. Ó, tem... Ah, então a gente precisa do quê? Ferro? Beleza, fiz ela aqui. Vamos dar uma olhada agora. Caraca, olha como a gente tá aqui agora. Maluco. Agora a gente tá potente. O problema é que a gente perdeu aquele negócio das armaduras, né? Então deixa eu pegar alguns aqui pra colocar na armadura. Ó, vamos pegar todos aqui pra gente ver. Isso aqui a gente ganha aqui, ponto de armadura, mas a calça não tá pegando coisa. É, realmente. Fazer o quê? A calça não vai ter como não. Deixa eu ver, isso aqui vai dar resistência na armadura? Ah, pode ser, vai. Bom, parando pra pensar, eu acho melhor finalizar o vídeo aqui. Ele já tá bem grande, a gente já conseguiu avançar bastante aqui em questão de força. Eu já tô com duas barras de coração. E fiz umas espadas bem da hora aqui. E além do que, eu tô com bastante status agora. Mas antes de finalizar o vídeo, deixa eu testar aqui meu dano. Porque eu upei 20 de status ali com aquele... Tecnicamente bug ali, né? Vamos tentar enfrentar alguma coisa aqui, ó. Vamos voltar naquele Night Stalker ali. Não sei se ele vai estar ali ainda. Mas a gente já testa se... agora a gente tá bem mais forte ou não. Eu acho que esse pai ele não tá mais aqui, não. É, realmente ele não tá aqui, não. Vamos tentar achar outro bicho. Eu literalmente tô parecendo o Igris lá de Solo Leveling. Caraca. Eu literalmente tô parecendo o Igris. Só faltou a espadona. Mas ok, né? Vamos logo testar aqui o dano. Ué, era pra ter dado hit kill, né, não? Tá, dano eu não tomei tanto, né? Deixa o fantasma me bater aqui, vamos ver. Eu não tomo dano, olha isso. É, eu não tô dando muito dano também no tapa. Deixa eu ver no tapa, né? Eu não testei no tapa. Eu só tenho que tomar cuidado pra não perder essa armadura. Eu tenho que colocar um remendo nela, talvez. É, eu upei Strang lá, mas não sei se tá funcionando muito bem, não. Ó, upa. Ah, aqui também tem que upar a arma, né? Verdade. Aqui, ó, ela tá bem fraca ainda. A gente tem que upar o progresso delas. Mas ok, então. Deixa eu transformar vocês em sombras. Mas então é isso. Bom, esse foi o vídeo. A gente avançou um pouquinho aqui no mod. Mas é isso, então. Bom, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E falou!